Brasil. Madrid. KKKK. Itália. PSG. Paris. Verratti. Brasil. Liverpool. Thiago. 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 Thiago espanhol. Espanha. Brasil. Yes. Liverpool. Yes. Alisson. Becker. Alisson. Yes. Aí, bro. Uau. Tá ali já? Vai, tá. Tá onde é? Argentina. Tá lá. Paris. Vale. Di Maria. Eu quero ver o mar fora. Itália, galera. Fabio Cannavaro. Oh, bro. Você vai estudar mais. Você vai estudar menos. Brasil, Paris, Marquinhos. Oh. Para o Brasil, entrou antes do mal, bro.